Tem algo de errado com a nave. Tô perdendo o sinal. Aguentem firme. Vocês vão bater. Fiquem comigo. Equipe, tá me ouvindo? Essa foi por pouco. Saiam e deem uma olhada na nave. Que horas que revela quem é o traidor? Eu não sei, eu nunca vi o traidor. Eu nunca reparei que tem um traidor, te falar a real. Nossos inimigos se aproximam. A temperatura do núcleo da nave disparou. Apaguem todo o incêndio que encontrarem, mas fiquem atentos com o setor nulo. Alguém frágil ser. Siga minha voz e descubra seu potencial. Foi a sua mão unida à minha, que derrubou a nave. Eu te invocarei novamente. Responda e descobrirá um poder inimaginável. Os registros dizem que há baterias no laboratório do outro lado da estação. Próximo, mas aproximando! Já é o bastante. Um devastador cósmico. Deve ser isso que está controlando essas unidades do setor mundo. Não dá para enfrentar o devastador sem reforços. Então foquem na nave. Fiquem longe, ele não conseguirá ferir vocês. A razão te aprisiona. Aceite meu dom. Aceite a liberdade. Nunca esqueça o peso dele. Reforço chegando. É como que eu aceito? O laboratório está à frente, mas a porta está trancada. Tem unidades nulas de elite protegendo os cartões de acesso. Rastreiem as unidades e coletem os cartões para acessar o laboratório. Não! Me solta! Cuidado com aqueles tentáculos. Vão jogar vocês para trás se chegarem perto. Atirem se for preciso, mas evitem o miasma do vazio a todo custo. Mantenham distância do devastador se quiserem ficar de pé. Eu ainda não terminei com vocês. Me ajudem a lidar com o espreitador. Precisamos trazer nossa. Perdemos uma. Pra cima deles. Caraca, a bicha foi pra Nárnia. Atirem o espectador rápido! O espectador se foi. Obrigado, vida. Agora dele para você. Corre, vida. Ele é fatal em doses elevadas. Também é meio loucona, né? Ela gosta de pular na frente do tanque. Uma
Cuidado, pessoal! Tem um jeito, Nartra. Um aliado foi abatido. Só que eu sou mais legal que você. Falta um. Um aliado foi abatido. Cuidado com a agressão, você se sentirá como antes. Pô, vem andando pra cá. Mo, vem andando pra cá. Eu ainda não terminei. Fiquem de olho nos tentáculos do devastador. Me ajudem! Só porque eu era um impostor. Ah, continua. Vamos ter compaixão. Inimigo aqui. Ah, se a May não ficasse se matando loucamente, cara. Está me puxando. O porco não sabe que ele tem que dar o gancho na bicha que suga. Eu preciso ser revivida! Cuidado com o miasma, ele é fatal em doses elevadas. Levante-se! Prospere! Pronto, estou muito bem! Levante-se! Fiquem atentos, perto daqueles tentáculos. Acabei com ela. Um bálsamo para todos os males. Entendi não. Suas contribuições ainda são necessárias. Não tô entendendo o que tá acontecendo. Bom trabalho, pessoal. Agora entrem e levem todas as baterias que acharem de volta.
devastador vai continuar tentando sabotar sua fuga. Então mantenham o foco. Chegou a hora. Retorne ao abismo na Terra e se entregue. Eu concederei meu poder a você. De seus aliados se entregou à escuridão e um campeão nulo surge. Droga! Os robôs não vão me ajudar, não? Circundará a Terra. Sintam o sofrimento, mortais. Sintam a derrota. Gostei, gostei. Ganhei na ult mesmo. Só não gostei que o Mozinho perdeu.